Boa tarde, bom dia, boa noite, galera. Vou passar aí uma dica referente à atualização Audisat C1. Eu descobri uma coisa que, dependendo da sequência que você fizer o procedimento de atualização, busca de canais, configuração do cliente, né? Que é, no caso, o CS, configurar o CS, colocar o login lá. Ele não funciona. Eu fiquei me bati aqui há 2 dias. Liguei para quem me fornecia o CS, liguei para quem me vendeu o aparelho, e os outros aparelhos estavam funcionando normal. Esse Audisat C1 de outras pessoas que eu tinha instalado, um na minha mãe. E eu vou passar o procedimento correto. Eu estava fazendo o procedimento de atualização, que era. Eu vim aqui, cadê? Aqui na atualização, né? Ali tá atualização via USB. Aí vem atualizar aqui. Escolhe coloca o pendrive, né? Coloca a atualização, a última, né? Que isso aqui no caso é o 1.2.82. Vem aqui, software coloca tudo, né? Vai colocando pro lado com o cursor até ficar tudo verde aqui tudo e coloca para atualizar. Após isso, não vou atualizar porque já atualizei. Após isso você sai. Esse é o procedimento correto, tá, pessoal? Para funcionar tudo certinho. Depois disso você sai, vai em buscar canais, né? O 70W que eu tô aqui, né? Está no C2. Eu cliquei nele, selecionei ele, apertei o botão vermelho que é scan individual e botei para pesquisar os canais. Procurou, após procurar, ele vai sair. E aí depois você vai em configuração do Wi-Fi, ou se for por cabo, por cabo. Configura o Wi-Fi aqui, configuração de internet na configuração, coloca aqui rede Wi-Fi ou fio, né, se você for usar o cabo RJ45, faz a configuração aqui do Wi-Fi, se for fazer, e sai. Na sequência, ó, aqui já está funcionando o meu, porque eu atualizei o aparelho, mas ele já estava com a configuração do CS já. Se não tiver, você vai. Minto, pessoal, depois da atualização, você tem que vir aqui em padrões. Já ia me esquecendo. Depois da atualização, você vem em padrões. A senha é 0000, 4 vezes o 0. Clicar aqui e colocar em sim. Depois da atualização. Aí depois você faz aquele procedimento que eu passei, que é busca de canais, configuração do Wi-Fi. Depois você vai vir em CS Sharing e botar para fazer a configuração do cliente. Depois de tudo isso, por último você faz ele. Se você fizer diferente, atualizar, depois ir lá, que tem que fazer o reset de fábrica. Depois de qualquer atualização tem que fazer o reset de fábrica. Senão não funciona. Não funciona aqui o CS Shred aqui, ó. Se você vir aqui depois de atualizar e não fizer o reset de fábrica, você vai tentar iniciar o OSD, ele não inicia. Ele não inicia. Aí você vai vir aqui e vai apertar e não vai iniciar. Aí você volta. Mas o padrão é esse: atualização, sequência, atualização. Depois de atualizações, vem em padrões o reset de fábrica, né? Depois você vem buscar canais, né? Você escolhe a sua antena que você está lá. E por último, o configuração do CS. Depois de buscar canais, você vai em configuração de Ethernet, né? Que é esse símbolo amarelo aqui. Aí você busca aí rede Wi-Fi ou cabo, como você preferir aí. E por último, a configuração do CS. Por último. Porque eu tava fazendo de outra forma, não tava entrando.
Tava dando conflito. Beleza, pessoal? Espero ter ajudado aí. Isso me parece um bug aí da Audisat desse C1. Eu tava fazendo em outra sequência, não tava funcionando o OCS. Não rodava de jeito nenhum. Beleza? Espero ter ajudado aí. Deixa aquela curtida. Deixa aquela curtida. Inscreva no canal. E valeu!